Rapaziada, hoje o conteúdo é esse, viu? Aí, ó. Por onde é que a gente tá passando agora? Olha. Os caras estão sofrendo aqui porque faltou gasolina no barco, rapaziada, certo? Olha. Nem levou um baque logo no início do rolê, certo? Estamos passando aqui agora do lado do Shopping Rio Mar, rapaziada. Olha ali, ó. Massa demais. A ponte do Pina aí logo à frente. A gente vai parar ali, vai resgatar o combustível. E vamos meter pirão, rapaziada. Vai acompanhando que vai ser diferente o rolê hoje, viu? Então, inclusive, rapaziada, já vai seguindo a gente lá no YouTube, porque eu vou soltar vários vídeos lá, pesadão, viu? Então vai seguindo lá, acompanha os vídeos que já tem lá e vai sair novos vídeos desse rolê maravilhoso aqui, rapaziada. Tamo junto.